to fight.
pode eu falar, todo mundo vai ver, não é? Você cortou o truco? Você cortou a máquina, porque aí meu povo pega, porque aí não vai ir. Quando você dá fogo, não vai aparecer muito seu defeito. Porque ela vai ser mais clara, não vai aparecer seu defeito. Porque o que você quer assim? É a prima dela é super boa. Qualquer coisinha que você quer parece, lindo. Agora eu vou supor que você pegar um ponto de três coisas, aí como que eu tô falando, tá tudo bem? Não, eu não acho que eu tô falando, não, eu tô olhando, pá. Eu tô olhando, pá. Eu tô olhando, pá.